infelizmente. Vai parar já, Gisbo, que isso? Não vou sair, rapaz. Ah, meu celular travou. Tá na jogar mais tarde aí pra jogar mais, né? Depois das 10 só. Depois das 10 você vai jogar só, Gisbo? Se eu jogar. Aí sim. Eu tô de zumbi. Tô de zumbi. Pra você e todo mundo. Pirata festivo, rapaz. O resto do Brasil inteiro. Piratão festivo. Roubaram! Punisher roubou, mano. Miserável. A carnívoro vai pegar o Punisher aí, hein? Ah, pegou, vagabundo. Ah, mano, acorda aí, ô Ratatóxico. Tá doidão? Esse aqui é um mapa de camper, esse aqui, né? Nossa, tem um dó. Caraca, eu tô com uma bombola nas minhas costas, mano, nada a ver. Já só tem bundoca mesmo, tá? Tem bundoca. Bom, só pra quem tá de camuflado. Vai dizer que não matou. É muito roubado isso aqui, na moral. Pô, piratão festivo, mano, que isso? O peixe é muito ruim. Ah, foi compartilhada, pelo menos um, né? Que isso. Pegando a base? Pô, eu explodi o barril do lado da ervilha do cara. Nossa, olha quem tá pegando a base. Uou! Tá. Cogumelo. Cogumelo doidão. Alucinógeno. Alucinógeno. Caralho, é um maluco. Pega ele, Juba. Pegou? Morreu. Ih, roubaram. Roubaram. Ah, mano, roubaram. Qual é? Nossa! Nossa, levou um CPG bonito. Você viu, Juba? Eu fui comido e explodiu tudo, não sobrou nada. Foi comido vivo. Piratão festivo, rapaz. Desse jeito eu não vou conseguir matar muita gente. Eu não tô conseguindo matar ninguém. Ó, o drone. Opa! Caralho, mataram meu doutor Remendos! Filha da puta! Vem cá! Puta, cara, qual é, mano? Olha isso! Doutor Remendos aqui ia me curar, o vagabundo matou, mano. Não tinha nada ali, rapaz. A serva de espinho brotou do nada. Sai. Pô, velho, olha a torre aqui de novo. Ô, o Bundox fica de novo, mané. Ok. Ai, mas para toda hora ficar me chamando! Mateus! Vai pro curso, Matheus! Meu Deus! Vai pro curso, Matheus! Vagabundo, oh! Com a cabeça ali. Ah, Matheus vai. Caraca, o Jota tóxico, moleque! Que isso, Jota? Tá doidão? Tá fumando lá crack? Na frente da porra. Só pedra. Fumando mano. Orégano aí, Jota? Olha o Jota tóxico ali, mané! Atirando dentro da base de químico, olha lá! Tá doidão, tá fumando, só pode. Pirou. Tá com o Jota. Esse, né? Esse crack aí faz efeito, hein? Esse crack aí faz efeito. A Rosinha fazendo teleporte aqui. Roubaram. Já cara, tem um teleporte. Cara de cacto de pedra ali, mano. É esse mesmo? Fizeram teleporte, hein? Vagabundo fez teleporte pra lá. Ah, tá brincando que o cara jogou um feijão atrás de mim. Tem uma bundóxica aqui, velho. Ah! Mata os caras aí da base, hein? Tem um cara na base, tem uns três no teleporte. Vagabundo não vê. Vamos. Ih, o caveira também tá paradão, mano. Ajuda aqui, mané. Que isso, pô? Ah, vamos dominar, ninguém vai me ajudar. Eu tô aqui com o meu pirata festivo tentando ajudar. O Gibão matou alguém ainda ali no. Ah, os caras já ganharam. Ai, vamos ver se alguém vai. Já era. Nossa, perderam? Aham. Como? Perdei, não, eu rapaz. Saí daqui, vocês perderam. Ah, vai, tá se achando. Tem que ajudar o time. Não, mano. O time não tá fazendo nada, mano. O time não tá fazendo nada. Esse pirata aqui, ele tem vários Doritos na roupa dele. Vagabundo não tá fazendo nada, cara. Sério, meu, eu acho que eu nunca perdi pirata nesse mapa aqui. Perdi pirata não, perdi. Ah, zumbi. Parece que você nunca perdeu nesse mapa aqui, tá doidão? Não. Sério? Nunca? Eu não sei nem os spawns aqui do... Olha isso,
tem muita planta aqui, velho. Os caras. Ainda cheguei a matar o girassol. O teleporte é lá na frente. Eu matei, eu já matei 14, boa parte do meu time matou. Ah, a carnívora vai invadir ali. Carnívora vai invadir? Mataram. Sério mesmo? Ué, nem sei onde eu fico. Ah, pipocão. Pipocão não, é milho mesmo. Nossa, o empilhador fechou com 2 de vida. Vamos lá, piratão festivo, vamos lá fazer o serviço. Eita! Ai, trouxa! A Rio levou 2. Ah, droga. Eu jurava que esse cacto aí, era cacto de. De pedra, elétrico. Elétrico, matei ele. Quando já tá tóxico, tá cheirando pedra, mano, orégano. Ele tá atirando no nada ali, tá doidão. Acho que invadiram o computador dele. Já não pode ter mais aí. Tá configurando a máquina. Carnívora, carnívora, carnívora. Carnívora. Matei. O que, que tá vendo com esse time, na moral? Nossa, errei tudo. Morre aí, filha da... É, ué. Caralho, cara, que mano, chute é chato, o cara. Tiro do pirata festivo é um saco, cara. Você não enxerga nada. Que chute é chata, velho. Esse tal de Sorak. Puta que pariu. Sai, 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 sai. Pô, morri pro Dronalha, é isso mesmo? Preciso... Ai, vira chegando por aqui, tá. Mano. Nossa, não morre não com o tiro primeiro? Tem que levar o... Tiro de pimenta. Não, velho, não buga a câmera. Que diabo. Mentira. Morreu? Mata esse vazio que tá aí dentro. Caraca, o cara tá de... Qual o problema dele? Não consegue matar esse maluco aqui. Ô, câmera bugada que eu não enxergo nada. Pô, me ajuda aqui no jardim, mano. Tô indo aí, tô indo. É melhor que eu faça. Eu também. Tô no bala de tudo que é canto aqui. Arrombaram aqui, mano. Puta que pariu. Aqui, ó, destrói essa bagaça aqui, ó. Ai, ai, quem está atirando em mim aqui, mano? Tá doidão? Oh, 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 oh. Caraca, olha isso, só tem isso aqui a base. Os caras estão vindo com tudo agora, hein? Tentando. Os últimos momentos. Morrer. Ah, não. Mentira. Entra lá, seus vagabundos. Eu tô aqui dentro. Tem os caras aqui. Tô ali dentro. Olha o robôzão ali, entra dentro do negócio aí, robôzão. Acho que acabou. Tô aqui. Quem que tá aqui? A rosinha aqui de fogo, aqui a rosinha de fogo. Nossa, matei, tem mais um ainda. Pronto. Ô, louco, hein? Caralho, o time é ruim demais, hein? Ó, a Carlota, a Carlota, a Carlota. Carlota. Robôzão boladão lá. Eu tô dentro do barril ali. Carlota.
Fica lá todo bugado. Eita! Literalmente, né? Bugou tudo. Esse é o mod mesmo de alguém. Matei pra caramba ainda. Esse time bunda. Vocês têm sorte de pegar a carnívora de disco, vamos ver. Tomara de bom, energias positivas aí. É lá. Vai. Vai. Não veio, veio uma erva curandeira, mano. Puta que. Vamos lá, pirata festivo, hein. Ah, todo mundo quer de. Vamos jogar de. Pirata festivo. Tô carregando. Olha o sei lá de astro do tênis. Camarão. Ele é bom, ah, viu? Tá style, tá é, cheio. Tá vendo os Doritos na roupa dele? Eu tô vendo. Dá logo, Diogo, por favor. Agora aí, né? Ah, qual é, mano? O cara me comeu aqui. A minha foi a first kill. Aí eu esqueci de renascer. Pirata, é pra você andar, né? Pra você ficar paradão aí não, seu doidão. Quem que é esse aí? O The Truth. Aquela montagem do caviar doidão ficou muito da hora. Todas ficam, na moral. Não, aquela do da roleta lá do David doidão lá. Caviar doidão. Ô, sacanagem esse zumbinho aí. Atrapalhou meu papagaio aqui. Meu, ia levar uns dois ali, pelo menos. Levantou os caras, o tiro caiu no chão, não deu dano nenhum. Socorro, carnívoro não! Ah! Mano, sempre a carnívoro é muito foco, velho. Isso daqui é uma missão. Papagaio é muito chato, mano. Caraca! Nossa, perdi dia. Meu Deus. Partiu da faca. Nossa, eu tô aqui embaixo, o maluco tá aqui no meu lado ainda. Ah, roubou minha kill. Ah, não, roubou não. Caralho, pirata festivo! Puta, demora pra entrar no nosso festivo, né? Nossa. Pra caramba. Toque! Meu Deus. Que roubaram. Sai, mano. Essa perna de pau aqui não dá não, ele é muito lento. Ah, me roubaram. Ih, Doc, tamo igualzinho. Cadê? Ei, cara, manda aí, você tá aí? Já era. Já era o quê? Sou agressivo aqui, rapaz. Sou agressivo aqui, rapaz. Agressão, é agressão. Salve, hein? Fica de boa, suave. Homofobia. Olha a homofobia. Homofobia. Homofóbico. Hoje não tá rolando homofobia aqui. O personagem aqui é homem mesmo. Aqui. O de ontem era menina. Olha o bandido homofóbico aí. Que isso, cara, conseguiu jogar na lava. É ela. Johnson? Johnson não dá não, mano. Tá banido ainda? Não, olha depois. Johnson disse que não foi banido. Que é bug do jogo. Será mesmo? Ai, o mouse tá prendendo aqui, eu não tô conseguindo mexer. Caraca, hein? Deu um olé em você, Doc, essa carnívora. É? Morri aqui depois dos 15, 25 que apareceu a tela do cara que matou. Cara, esse tiro festivo é uma droga, velho. É muito ruim de enxergar. Não enxerga nada. Você vai atirando, você perde toda a visão, mano. É um saco. Fica liberando uns. Peraí, quem que eu vou pegar? Vou pegar esse geração aqui. Esse pirata festivo ele dá com vigiando no modo sniper. Ah, nem sei. Tô quase entrando no modo festivo ainda, que ainda não entrei. Tá dando uns 18 de dano aqui, mais ou menos. Mano, tá chato já esse carnívoro. Ah,
Aí, tô no modo festivo. Caraca, meu robô não vai durar nada. Ainda mais dano, ó, na 32. O cara jogando de cacto de pedra, mano. Não dá não, velho. Tá, os caras não tem nem teleporte. Que isso? O meu robô explodiu no meio do jardim e não levou nem a plantinha de vaso. Tá de sacanagem. Tá de sacanagem. Na boa. Pô, oh, qual é? A... Que isso, jogo? Pô, roubou agora, hein? Pô, tava pegando fogo e não foi. Eu não tava, tomei dano quando eu tava com o drone na mão. Eu não ligo de acabar morrendo, mas morrer por causa de uma mentira não dá não, mano. Na moral. Cadê esse cacto petrificado, mano? Olha que tá ali, ó. Pô, que tá dando dano em mim aqui, hein, mano? Porra é essa? Caraca. Um churrasmilho ali, hein? Que não tem nem dinheiro, mas ninguém se dá a vontade de dinheiro. Dinheiro sem dinheiro não dá não, né? Não tem time. Aperta a tab aí que você vê. Vou nem perder meu tempo pra ficar no vídeo. Caraca, muito fogo aqui. Aqui tá quente. Aqui é o buraco quente aqui. É, acho que não vai dar, né? Ah, o meu som tinha bugado. No jogo, aí você tem que reiniciar o jogo. Tentar dar uma papagaiada aí no meio, hein? Vamos ver. Ah, vamos. Boladão. Ah. Tentei, velho. Muita mantegona, cara. Não dá não. É muita planta porque vagabundo não mata. Eu matei três ele quando entrei. Matei uns três ele também. Não dá. Não, acho que não é que não mata, o pessoal não invade, eles ficam renascendo e volta, né? Ah, o pessoal eles não invade. Não tem não portal. Ah, a pipoca do outro ali. Olha lá, mano, olha o galerão que matou 3, 2,